as máquinas estão paradas, as máquinas estão a trabalhar, isto vai tudo sair de água por aí abaixo. A casa do Vítor Bahia ali. A casa do Vítor Bahia. Não tem casa aí. Não, mas está aí por casa. Vai por casa. Ai, não, não está. E eu me conta. Tem um grupo que está ali ao contrário, vão beber água por cima outra vez. Não vai por ali. O grupo olha ali a coisa, aquela vivenda do Vítor Bahia. Tinha uma vivenda. Casa ali, depois fez aquela. Qual, aquela branca, ali adiante? É, aquela ali em vidro ali ao fundo. Como é que sabe que é dele? É. Foi ele que... Não, 250 mil contos custou aquela vivenda. Ah, não? Então vai ficar aqui para a posteridade.
fascista. Eu vou, mas vou ser sincero, amor. Não há nenhum fascista que cante este fado. Não há ninguém. Este fado, esta letra foi feita exclusivamente para mim. Não há ninguém. Se vocês virem alguém a cantar este fado, eu dou-vos 10 ou 12 CDs que vocês cantem. No dia em que tu partiste, foi grande o meu sofrimento. No dia em que tu partiste, foi grande o meu sofrimento. Tenho saudades de ti, não me sais do pensamento. Tenho saudades de ti, não me sais do pensamento. Tenho horas que me lembro de tudo o que me ensinaste. Tenho horas que me lembro de tudo o que me ensinaste. Dos beijos que tu me davas, minha mãe, quando me amaste. Dos beijos que tu me davas, minha mãe, quando me amaste. Para mim foste o exemplo de uma verdadeira mãe. Para mim foste o exemplo de uma verdadeira mãe. Eu seguirei o teu exemplo, juro que serei também. E eu seguirei o teu exemplo, juro que serei também. E eu sei que tu estás no céu, reza por mim, minha mãe. E eu sei que tu estás no céu, reza por mim, minha mãe. Porque enquanto eu viver, rezarei por ti também. Porque enquanto eu viver, rezarei por ti também. É o fadista! Viva o fadista! Agora vai lá, sabe.
sol vem quente. Vamos gozar que a vida depois se pensa. Muito bem, muito bem. Fui domingo visitar por dever ao hospital. Xalalala. Sei que vives arrasada e durante a vida inteira só te persegue a desgraça. E se não tens, não te pagas. Aqui aqui você se vai trocar. Foi-se embora, cheio de lhes dar conforto, já nenhuma delas chora, e toca a vestir o morto, já nenhuma delas chora, e toca a vestir o morto. Ai, a farpela era apertada, que até lhe punha encolhido, pois tinha sido comprada o gajo do Carvalho, um tipo já falecido, pois tinha sido comprada para os lábios do Carvalhido. Ai, mas a sogra pegueizás pensou bem de repente, descosiu o casaco atrás para abatuar bem à frente. Descosiu o casaco atrás para abatuar bem à frente. Ai, depois foram para a cozinha sem respeito algum por mim. Depois cantavam assim, comeram uma galinha, depois cantavam assim. É o que se leva nesta vida, é o que se come, é que se bebe, é que se brinca, ai, ai. É o que se leva nesta vida, é o que se come, é que se bebe, é que se brinca, ai, ai. Depois só se foram deitar, depois de ter escoado o valente garrafão, eu em tombo de zangado, pior que o gato assanhado, saltei fora do caixão. Saltei fora do caixão, mas para não fazer chifrinho, saí e deixei o cartão, que a sogra dizia assim. Saí e deixei o cartão, que a sogra dizia assim. Querida sogra, és bestial, para dançar e para sambar, para não estar a cheirar mal, o morto foi passear. Eu não volto mais aqui, já vi bem o que isto é. Guarda lá o caixão para ti, rica sogra, se eu morrer vou a pé. Não tiro, não tiro, não tiro.
chorai, fadista, chorai, que a Severa já morreu. Fadistas, como a Severa nunca o fado conheceu. Fadistas, como a Severa nunca o fado conheceu. Chorai pedras do caminho, chorai fadistas, chorai. Chorai pedras do caminho, chorai fadistas, chorai. Ponham em todas as velas luzes viradas ao céu. Já morreu. Digam às próprias estrelas que a Severa já morreu. Viveu e amou em pecado, mas sempre de alma sincera. Viveu e amou em pecado, mas sempre de alma sincera. Jamais cantarão fado fadistas como a Severa. Jamais cantarão fado fadistas como a Severa. A desgraça foi a graça em que sempre se envolveu. A desgraça em que sempre se envolveu, mas fadista de tal raça nunca o fado conheceu. Mas fadista de tal raça nunca o fado conheceu. Ah, fadista! Os Badiu, mas Badiu no bom sentido, mas o fado, como é cantado, como se diz, Amaral? A capela. À capela. E então a viajar pelas estradas de Portugal é muito lindo. O fado em qualquer lado se ouve e é respeitado. Jorge também. Afasta um bocadinho o micro, não, Jorge. Afasta um bocadinho o micro. Vocês digam, pá, que eu... Não, afasta um bocadinho, ouve-se melhor. Se tiver muito a chegar não, a vocês... Não, afasta um bocadinho o micro. Sou do fado, como sei, vivo um poema encantado. Tá bom. De um fado que eu inventei a falar. Escutar-me, chorai, chorai, poetas do meu país, troncos da mesma raiz, da vida que nos juntou. E se vocês não estivessem a meu lado, nem fadistas como eu sou, esta voz tão doida é culpa de todos vós, poetas da minha vida. A loucura ouço dizer
mais da vida que nos juntou. E se vocês não estivessem a meu lado, então não havia fado nem fadistas como eu sou. Estivessem a meu lado, então não havia fado nem fadistas no meu sol. Ah, fadista! Escada em caracol, e que não tem corrimão. Chão, vai a caminho do sol, mas nunca passa do chão. E os degraus, quanto mais altos, mais estragados estão. E os degraus, quanto mais altos, mais estragados estão. Sustos, nem sobressaltos, servem sequer de lição. Nem sustos, nem sobressaltos, servem sequer de lição. Quem tem medo não a sobe, quem tem sonhos também não. Há quem chega a deitar fora o lastro do coração. Sobe-se numa corrida, corre-se perigos em vão. Sobe-se numa corrida, corre-se perigos em vão. Adivinhaste? Arrastando um coração, a loucura à própria vida, e afogando uma ilusão na boémia e na bebida, tudo para te esquecer. Mais me agarro ao perfume tal do teu cigarro e ao gosto deste vinho e ao som desta guitarra sinto ouvir o ciúme que a mim se agarra. Quase manhã que castigo um fado amigo de uma mulher a meu lado. É uma mulher caída na armadilha do pecado, mais uma noite
que um cigarro e ao gosto deste vinho e ao som desta guitarra sinto ouvir um ciúme que a mim se agarra. Oh, Fadista!